On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Suck me in small, breathe me in and let me go. Fill in the lungs inside you. In the black and ice, make my way into your mind. Just to know what you knew. Christmas, every time we start locking eyes, I'm lost control. Oh, it's paradise with... Oi, bem-vindos em mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai trabalhar uma modelagem que a gente vai precisar do molde base da blusa frente, costas e também a base da saia frente e costas. Se você ainda não fez as suas modelagens base, eu sugiro que você tenha pronta toda vez que você for traçar um modelo, porque aí vai te facilitar em todo o processo. Então, se você não tem essas bases, vou deixar aqui na descrição o passo a passo da modelagem da blusa. Tem outro vídeo ensinando a colocar a pence na base da blusa e a base da saia, tá bom? Então a gente vai começar com a frente da blusa e a gente vai copiar. Nesse molde aqui, eu tenho uma pence aqui embaixo. Então eu preciso transferir essa pence aqui para minha lateral. A primeira coisa pra gente fazer uma transferência de pence é decidir, né, para onde a gente vai passar essa pence. Então eu quero passar metade dessa pence aqui para a minha lateral. Então decidi que eu vou colocar aqui, marco no meu molde, copio o meu molde base em direção ao meu centro frente, até chegar aqui no início da minha pence. Vou segurar aqui no ápice e vou girar a base do meu molde pra cá, tá? Pro meu centro frente. Até um quarto dessa medida ou metade, o tanto que eu quero transferir pra lá, chega aqui. Então aqui eu tenho um quarto da minha pence, metade, três quartos, a pence inteira. Então eu seguro aqui e vou girar o meu molde, a base dele. Então eu vou passar um quarto da minha pence pra lá. Repito aqui, ó, a marcação que tava no meu molde, né, que eu tinha marcado aqui em cima, e termino de copiar. Vou marcar aqui o que sobrou da minha pence, tá? Esse aqui é o centro. Agora eu tenho aqui uma pence nova. Vou marcar aqui em cima o que sobrou dela, lateral, centro e a outra lateral. Então agora eu vou separar aqui para poder usar essa modelagem para nossas alterações do modelo do vestido. Eu preciso da base da frente que tenha pence na lateral e na cintura, tá? Para poder fazer esse modelo. Quando eu for cortar essa pence aqui, eu tenho que dobrar essa pence para poder deixar aqui, olha, bem certinha a minha lateral. Vou pegar o meu molde da frente e vou colocar aqui no meu outro papel. O molde da saia da frente, eu vou posicionar aqui e eu tenho que aumentar. Eu posicionei o meu molde base da saia aqui embaixo para poder fazer a peça completa, né? Posicionei a minha pence. Minha pence, ela tem que estar igualzinha com a pence de cima e a de baixo. Como a de cima é muito larga, eu reajustei, tá? Então, ela tem que bater início e final as duas pences iguais. Tá? Então, aqui eu vou desconsiderar como minha pence e vai ficar como a lateral, né? Fazendo parte da minha peça. Mas, enfim, é só juntar as duas peças. E agora a gente vai começar a trabalhar no detalhe principal. Eu vou ligar aqui, mais ou menos na metade da minha cava, no ápice da minha pence aqui. Vou marcar aqui 2 centímetros e vou fechar aqui, formando mais uma pence. Depois eu vou prolongar essa linha que eu acabei de fazer e vou vir com ela até aqui o centro da frente. Uma linha só, viram? Vou abrir nessa linha que eu acabei de fazer até aqui na pence. Vou fechar essa pence que eu posicionei aqui. Então, ó, fechando ela aqui. Tá aqui. Quando eu fechar essa pence aqui, vai abrir embaixo onde eu cortei. Tá, então eu já fiz uma abertura aqui. Vou abrir ainda mais essa abertura, fechando também essa pence aqui da lateral. Fecha aqui também, ó. Percebam que isso aqui vai abrir mais, ó. Fechei. Aqui. Coloco uma fita. Abri aqui, então,
o que eu preciso para poder fazer o efeito do laço. Vocês estão visualizando esse triângulozinho aqui que se formou? Eu vou destacar essa peça e eu vou precisar de duas dela. Vou copiar isso daqui, ó, que se formou automaticamente quando a gente começou a fechar as pences, né? Eu vou vir aqui e vou copiar, porque eu preciso de duas medidas dessa daqui. Ó, tô cortando em outro papel. Formou um triângulo. Vou voltar com esse daqui pra cá, pro lugar que ele tava. E o outro eu vou encaixar aqui. Essa aqui é a posição dele, eu vou virar. Ó, eu vou encaixar aqui dentro. Vou abrir um pouquinho mais aqui, se for necessário, pra poder encaixar aqui. É a parte mais gostosa da modelagem, quando a gente começa a desconstruir o molde para poder criar um modelo novo. Pronto, então o que que a gente fez aqui? Copiei o molde base, transferi a pence, coloquei em cima de outro papel, reproduzi o molde base da saia reta, né? Depois a gente começou a fazer as alterações. Posicionei aqui uma linha na cava, marquei 2 centímetros e posicionei uma nova pence aqui. Com essa linha, eu vim com ela até o centro-frente, abri essa linha até o ápice da pence, fechei a pence da cava, fechei a pence da lateral, fazendo essa abertura aqui. Essa pecinha aqui, esse espaço que sobrou antes da pence, eu reproduzi e coloquei aqui outra pecinha do lado, tá? Eu vou abrir meu molde na cintura até chegar aqui. Então, na posição que ele tá aqui, eu vou copiar, porque se eu soltar aqui, vai sair pedacinho para cada lado. Quando eu fechei essa pence aqui, vocês perceberam que deu uma entrada? Então eu preciso arrumar essa cava aqui. Olha o que que aconteceu quando eu fechei a pence da cava. Fez uma entrada aqui, eu tenho que ajustar isso. Então eu ajustei aqui, vou descer aqui copiando. Aqui embaixo já tá, né, o meu molde. Vou copiar só aqui o que é respeito da frente. E o que eu quero marcar aqui é essa parte aqui. Eu preciso transferir duas pecinhas aqui. Eu vou passar pro papel de baixo. Você pode continuar trabalhando com o papel todo coladinho, mas o meu, como tá soltando aqui, eu vou transferir para um molde inteiro. Ó, é essa peça aqui que eu quero. Como se tivesse os dois papeizinhos colados aqui, tá? Agora eu posso soltar essa parte aqui que tá caindo. Agora o que eu preciso fazer é o seguinte: é abrir essa cintura aqui. Eu vou vir com uma régua, vou acertar essa cintura, né? Que ela tá toda torta aqui, porque a gente já me movimentou bastante o molde. E eu vou abrir até o final. Aqui na cintura eu vou destacar. Só que eu não vou chegar a separar completamente o molde. Eu vou deixar aqui, no finalzinho. Terminar de cortar isso aqui. Tem outras formas de fazer esse modelo, gente? Sempre tem, né? Porque a interpretação de modelo é muito individual. Cada pessoa consegue visualizar uma forma de chegar naquele resultado. Bom, aqui agora, ó, meu molde ele tá preso pela pontinha da lateral. Eu vou posicionar minha saia bem retinha. E o meu molde da blusa, ele vai abrir automaticamente. Vocês perceberam? Ele tava aqui, ó. Fechadinho. Eu preciso abrir ainda mais, tá? Preciso abrir ainda mais ele aqui. Quanto que você vai abrir? Isso aí é muito opcional, não tem uma regra. Quanto mais você abrir, mais excesso vai ter aqui para você ajustar. Então, se você não tiver muito certa do efeito, faz uma peça piloto em um tecido de retalho, né? Para você ver aí se vai dar certo as medidas que você está querendo usar. Bom, feito isso aqui, eu vou agora esquadrar. Eu preciso que isso daqui fique bem retinho. O final da minha blusa tem que bater com a minha saia, tá? Então eu vou vir aqui, vou prolongar esse centro-frente, porque ele foi muito pro lado, né? A gente precisa novamente ajustar isso aqui. E aí sim, eu vou esquadrar aqui com a minha saia, ó, com a cintura da minha saia, tá? Então a gente precisa fazer isso aqui, porque senão não vai dar certo. Então eu vou só marcar aqui o meio do ombro. Eu afastei aqui, afastei 6 centímetros aqui. Eu vou vir aqui no ponto mais alto do meu ombro, vou marcar 12, para poder o meu decote ele ficar altinho ainda. Ó, vou esquadrar, vou projetar essa medida aqui pro centro-frente, porque eu vou fazer um decotezinho canoa. Aí você pode, né, fazer o decote que você quiser. Pronto, essa parte aqui de cima do molde eu vou eliminar. Então é só essa alteração aqui que eu vou fazer na parte do meu molde. Agora, para finalizar,
Para finalizar, a gente só vai definir aqui o laço, né? Vou colocar um papel aqui só pra gente conseguir traçar esse laço à parte. Eu vou colocar aqui por baixo, mas aí a gente vai tirar depois. Vou colocar um laço de 35 centímetros. 35, um de 14. Então, vou vir aqui, ó, 14, 14, 14. Só que ele tem que partir aqui, né, dessa marcação da pence. Vou marcar aqui o meio dele. E aí, eu vou subir 3 centímetros de cada lado. Só pra gente deixar ele bicudo. Fazer isso aqui, ó. Tá? E aí, o meu laço vai ser isso aqui. Vou cortar ele destacado, duas vezes. Só pra pegar essa base aqui mesmo, de onde ele vai encaixar. Vou botar esse molde aqui do laço separado. O final da pence da saia vai ligar aqui no final da pence da cintura da blusa. E é aqui que vai ser o nosso molde, tá? O nosso molde vai ser... Eu vou até passar pro outro papel. Então, esse aqui, olha, é o molde da frente do nosso vestido laço. Esse aqui é o molde, o fio reto, ele tá aqui na saia, que vai ser cortado na dobra do tecido. Aqui é dobra do tecido, então a gente vai ter a saia na dobra e as duas partes da frente abertas. Vocês vão ver como vai ficar a peça cortada no vídeo da confecção. Aqui vai ficar duas vezes separadas e aqui vai ficar uma vez na dobra do tecido, tá? E a parte das costas, ela é muito simples. E molde da saia também. Então, é basicamente isso. Você vai deixar a mesma altura que você deixou pra frente, vai deixar pra peça das costas, né? Pra bater certinho. É legal você pegar, medir a lateral com a fita do molde da frente, pra poder ver certinho se tá tudo batendo. Medida da cava também certinha. E aqui nas costas eu vou fazer só a alteração aqui, pra deixar com o mesmo ombro da frente, né? Porque na hora da costura eles têm que casar. Então lá na frente eu tirei 6 centímetros, eu desloquei o meu ombro pra cá pra poder fazer aquele decote mais deitadinho. Nas costas aqui eu vou descer só 3 centímetros e todo o detalhe do modelo é na frente. Eu só vou deixar aqui 1 centímetro a mais no centro das costas, porque eu preciso colocar um zíper. Pode colocar de 1 a 1,5, vou botar só 1 centímetro. E eu gosto de aqui bem no centro entrar 1 centímetro. Porque o nosso corpo, né, gente, nossa parte das costas, ela tem esse fundinho. Então, se eu deixo reto, ele sempre dá um papo. Então, eu vou fechar essa pence aqui. Vou só conferir se a minha cintura tá batendo quando eu fechar essa pence. Então, eu tenho aqui 8 no início. Eu tenho que ter 9 aqui pro final. Certinho, tá? É bom conferir, porque quando fechar essa pence, tem que ter a medida da quarta parte da cintura. Então, eu vou só acrescentar 1 centímetro... aqui em todo o meu centro frente, para fazer o encaixe do zíper na hora da costura e depois, nas outras partes, acrescentar 1 centímetro de folga para poder costurar a minha peça. Opa! Essa peça eu vou cortar duas vezes, fazer um acabamento em debrum no decote e nas cavas. Bom, gente, primeiro passo pra gente começar a fazer a montagem desse vestido é fazendo os acabamentos aqui na borda da tira. Se você cortar isso daqui dobrado, duas pra cada lado, ou seja, quatro peças dessa, você coloca direito com direito, costura em volta e revira pela base. Mas no meu caso não sobrou tecido pra isso. Então aqui eu vou fazer um chuleado no overlock e vou vir virando fazendo a bainha. Então agora que eu fiz o acabamento de chuleado nas bordinhas, eu venho com uma costurinha reta virando uma vez só. Aqui então eu tenho a minha peça da frente, tá? Já cortada, a saia foi cortada na dobra do tecido e a parte de cima separada como nós fizemos na modelagem, tá? Aqui então eu tenho que fechar
aquela pence que eu deixei na saia. Então, já deixei o pique e a marcação aqui do finalzinho dela. Então, eu vou fechar aqui desse lado. E desse lado também tem uma pence para fechar. Depois disso, eu vou pegar essa pecinha que eu acabei de fazer o acabamento e vou encaixar aqui. Então, eu preciso ver só o corte certinho, olha, para encaixar bem direitinho, tá vendo? Esse aqui é desse lado. Então, eu vou costurar aqui direito com direito. Antes de fazer a montagem aqui do laço, eu vou dobrar direito com direito. E vou fazer aqui a costura do centro-frente na reta e no overlock. Bom, já fiz então aqui, olha, fechei as duas pences e o centro da frente. Agora sim, nossa peça está começando a tomar formato. Em cada uma dessas pontas eu vou encaixar a faixa. Direito com direito. O finalzinho tem que encaixar aqui, olha. Tem exatamente o formato. Então não posso ultrapassar aqui. Vou costurar aqui. E depois eu vou colocar tudo direito com direito para poder fechar essa abertura aqui da cintura. Essa daqui eu posso fazer só na reta, porque depois eu vou vir com o acabamento de overlock na hora de fechar toda essa abertura. Então aqui é mais para poder fixar mesmo essa peça e deixá-la no lugar. Pronto, agora que eu fiz essa costura aqui, eu vou unir, ó, o centro da saia tá com pique. E aí eu vou centralizar esse pique na costura do centro-frente, na união aqui da blusa. E aí é só fechar. Agora eu vou passar essa costura aqui no overlock só para dar acabamento, que é a costura de união da cintura. Finalizei então todo o acabamento da frente, ó, parte de baixo, parte de cima. E a gente tem esse resultado aqui, ó. O legal de fazer essa parte aqui forrada, como eu falei para vocês no início, é que não fica aparecendo o lado do avesso, né, da peça, como a gente vai dar um nozinho. Então acaba ficando à mostra. Então, o legal de fazer forrado é que não aparece essas partes do fundo. Mas finalizar a montagem. Aqui atrás a gente tem uma pence para fechar, né? Aquela pence balãozinho dos dois lados das costas. E no centro eu vou fazer um chuleado. Não vou fechar porque a gente vai colocar um zíper invisível aqui. Então vou fazer só um chuleadinho. Agora que a minha peça das costas já está finalizada, as duas partes. Então as duas pences fechadas e o centro chuleado. Eu vou colocar direito com a peça da frente e vou fechar os dois ombros e as duas laterais com reta e overlock. Agora eu vou fazer o acabamento em viés e eu vou utilizar esse aparelhinho aqui de viés. Esse aparelho de viés aqui que é para máquina industrial, mas ele pode ser utilizado na galoneira, na reta e também na reta doméstica, tá? Esse aqui é para galoneiro, que muda o encaixe para você parafusar na máquina, tá? Para você encaixar. Mas eu colo com fita adesiva, então eu consigo usar em qualquer máquina. Eu tenho aqui as minhas tirinhas que eu cortei no fio reto e é importante você cortar as suas tiras no mesmo tamanho do seu aparelhinho. Aqui é 3 centímetros, então tem que ter 3 centímetros aqui, senão vai embolar. Então eu vou colocar aqui a minha tira com o avesso para frente. Eu venho com um abridor de casa que vai facilitar a vida. E vou puxar aqui do outro lado. Aqui eu consigo ver onde que eu preciso que a minha tira passe. Então a minha agulha vai passar bem na borda. Então eu já encontro aqui a posição e fixo com a fita. Agora é só trabalhar passando a sua peça. Então eu vou fazer o viés, tanto no decote quanto nas cavas, tá? Então é só encaixar aqui na dobra. Como a tira já sai dobradinha, então o viés fica perfeito dos dois lados. Então aqui está o meu direito e o meu avesso. Perfeito, né? Vou fazer a mesma coisa na cava, por isso que eu deixei a lateral aberta para facilitar aqui a passagem do viés. Agora que eu já passei o viés nas minhas cavas, eu posso colocar direito com direito e fechar as laterais. Aqui eu já vou fazer a bainha bem fininha, você pode fazer um overlock e virar. Então você faz a prova, vê a altura da bainha ideal. E eu já vou fazer antes de fechar o zíper. Você pode também primeiro colocar o zíper nas costas para depois fazer a bainha, fica a seu critério.
vou agora colocar o zíper invisível no vestido. Então aqui, gente, não tem muito segredo, tá? É um passo a passo que a maioria de vocês já conhece. Pra quem não sabe ainda e for iniciante na costura, tem passo a passo aí na descrição pra vocês, explicando exatamente como faz para poder pregar o zíper invisível. Pode usar o zíper comum também. O importante é usar o calcador certo, tá? Depois de aplicar o zíper aqui, tem que fechar, né, a parte de baixo que ficou aberta, que já foi esfoliada. Então é só colocar direito com direito e fechar aqui a parte de baixo.